Não acredito nisso. Gente, eu fiz o meu investimento com o Juan e deu super certo. Eu indico vocês. Mano. Pai. Ferrou. Ferrou. Oi. Patrão, patrão. Você viu? Você viu? Já sei. Ficou sabendo já? Os caras mudaram o... Até teu arroba, teu Os arroba. Os caras mudaram o arroba, viado. E o meu WhatsApp também foi. Olha o meu WhatsApp aqui, viado. Ah, não. Não creio. Viado, teu WhatsApp. Foi o WhatsApp. Você tá gravando? Tá. Foi o WhatsApp e tudo, viado. Mano do céu. Foi tudo, mano. Foi tudo, ó. Os caras entrou aqui no... Ó, repor palavra passe. Não dá, ó. Não dá. Esse aqui é o meu... Era o meu coisa, o meu arroba, tá ligado? Ó, diz. Nenhum utilizador encontrado. Já era, fi. Já era. Ah, meu Deus, viado. Já era, fi. Já era. Já era. Viado, precisamos ir na delegacia fazer alguma coisa, sei lá, filho. Filha da mãe, cara! Vamos mexer, viado. Galera, a parada é a seguinte: hackearam meu Instagram e meu WhatsApp, tá? O que que acontece? Aparentemente foi por conta da TIM. Alguém conseguiu clonar meu número, tá ligado? E hackearam por lá. Justamente por terem conseguido clonar meu número. Meu número tava vinculado em tudo e mais alguma coisa. No meu Instagram, no meu YouTube, em tudo, tá ligado? A sorte foi que eu consegui tirar o número a tempo do YouTube, tá? Eu tô aqui no shopping agora. Eu vim aqui no shopping porque tem uma loja da TIM aqui dentro, tá? E o que que acontece? Vai dar cagada. Eu falo pra vocês, vai dar cagada. Isso aqui, mano, vocês não têm ideia. É a Polícia Federal aí, ó. É a Polícia Federal, tá aí. Podia até falar com ele já. Mas isso aqui vai dar uma cagada, galera. Vai dar uma cagada monstra, entendeu? Aparentemente, alguém dentro da TIM já não foi o primeiro. Já aconteceu isso. Tem mais um amigo meu que aconteceu exatamente a mesma coisa. Um outro youtuber aqui de Balneário, a gente nunca gravou junto. Mas aconteceu exatamente a mesma coisa com ele. E o que que acontece? Não tem como recuperar. Por que que não tem como recuperar? Porque existe apenas uma maneira de recuperar, que é por conta da face, tá? Até é bom pra vocês saber disso aí, galera, porque é por conta da sua face, da sua cara. Você coloca a opção que você tem fotos suas no Instagram, tá ligado? E o que que o Instagram faz? Ele deixa você enviar uma foto sua pra lá, pra eles verificarem que é você, tá ligado? Só que antes disso, você precisa receber um e-mail, não importa qual e-mail, um e-mail que você tem acesso, com um código. Quando você insere esse código, esses hackers, galera, eles estão com meio que um robozinho toda hora tentando colocar esses números, e a hora que você insere o número, ele diz que você já inseriu o número demasiadas vezes, o número errado, e ele não deixa você passar para a parte da foto. Ou seja, não tem como você recuperar o Instagram. Mas a gente tá aqui na frente agora do shopping, eu vou entrar na loja da TIM e vai dar uma cagada, galera, porque foi através do meu número, que foi através da TIM, que foi clonado. Tá dando toda essa cagada aí, mano. É porque eu já tenho pouco problema pra me preocupar, tá ligado? É por causa disso. Vambora. Acabei de chegar aqui na TIM, galera. E é agora que a bomba vai explodir. Vambora. Sim. Com certeza, tá? Eu não estou afirmando, mas com certeza é vazamento de informação. Alguém que tem acesso ao sistema de vocês. Eu não liguei pra dizer que foi furto e roubo. E a minha linha foi bloqueada por conta disso. Não fui eu. É o que a gente consegue. É que o nosso sistema é bem. Eu liguei pra central, pedi a gravação. Sim, o dia que foi feito, o cancelamento da linha. Pra onde, que, da onde foi feito? Da onde foi feito, eu não consigo ter acesso. Isso aí é coisa judicial, entendeu? Mas eu pedi a gravação, porque é meu direito, a linha é minha, né? Sim. Só que, cara, alguém tem que se responsabilizar. Porque eu perdi minha rede social, né? E aí? Nesse caso, tu vai ter, a gente abre o protocolo na loja, mas não é a loja que tem que se responsabilizar não, pelo não problema, né? Que é a loja, sim, aí, né? A gente abre o protocolo, que é o que a gente consegue fazer em loja. E aí isso aí é mesmo mais jurídico pra verificar, porque a gente também não tem acesso. Né? A gente consegue cancelar o chip em outros aparelhos? O que a gente consegue estar no teu nome é solicitar o bloqueio da linha. Mas eu queria bloqueio utilizar ela ainda pra pelo menos recuperar o WhatsApp. Porque eu consigo recuperar o WhatsApp se eu tiver essa linha. Verificar. Fazer mais outra pra trocar o chip daí pra ele. Verificar o status. Vamos ver como é que tá o chip, se foi trocado. Aí, pelo sim, consigo fazer a forma de chip. Obrigado, viu, camarada? Rapaz. Justamente uma questão pra eu me proteger, né? Porque o boletim de ocorrência é a única maneira que eu tenho que provar que não sou eu que tô postando aquele tipo de coisa, né? Sim. Olha, complicada essa questão. Sim, nossa. Vem.
ver se a gente consegue pelo menos Sim. ativar a linha. Preciso saber quantos underlines tem. Vou olhar aqui. Dois. 13. Foi para o PT lá, viado. São 13 telefone, underline? Telefone, telefone. Vincularam o meu Instagram daquele número. Pera aí. Rotei a internet pra cá. Rotei a internet lá, né? Tá roteada? Calma aí, velho. É 4305. Pera. Vai dar bom, vai dar bom. Não sei se vai dar bom, viu? Tô que pariu. É, porque não tá aqui mais, velho. Esse é 13, ele colocou 13... 13 underlines. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Avançando. E eu não fiz nenhuma. Beleza. Senha anterior. Vou botar a minha senha anterior. Continua com o final. Até onde os caras vão bloquear essa porra. Beleza, eu vou pedir pros caras entrar em contato comigo no telefone. Aí eles vão pedir o código, tá ligado? Vai chegar o código aqui agora. Vai pegar o número do algum pago aí. Chegou. Chegou? Não, chegou o código, beleza, mas não vai dar certo. 27210. Ó, quer dizer que eu já tentei inúmeras vezes. Não foi. Qual que é o código de confirmação? Insira o código de 6 dígitos que enviamos. Tentar outra forma. Usar código de reserva. Não, pera. Central de ajuda. Insira o código de confirmação. Insira o código de 6 dígitos que enviamos para o seu número. Que termina em... Ah, é que ele buga essa porra. Vamos ver de novo. 4, 4, 7, 210. Acessar o central de ajuda, calma. Aqui, facial. Vai dar certo, velho. Vai dar boa, velho. Vai dar boa. Calma. Passar positivo. Vai dar outra forma. Usar o código reserva, né? Que código reserva aqui?
usar a app de autenticação. E aqui, ó. Falei, mano. Opa! Sei não, hein? Só que daí galera, saímos agora da TIM. O que que acontece? Recuperei o meu WhatsApp, tá? Mas o Instagram não vai ser tão fácil, galera. Eu tô indo na delegacia. Não vai ter jeito. Vambora. Acontece, a gente está na frente aqui da delegacia de polícia civil aqui da minha cidade. Por quê? Porque é o seguinte, eu vou apenas esclarecer isso aqui para vocês. Quem hackeou meu Instagram está usando a conta para aplicar golpes, tá, galera? Tá tentando roubar dinheiro da galera, pedindo pix, etc, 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 tá? Então, tipo assim, até eu recuperar o Instagram, não façam nada, não façam pix nenhum, não façam nada, por favor, tá? Não sou eu, não caiam nesse golpe, tá? O que que acontece, galera? Tome muito cuidado. Eu não tive culpa nenhuma porque eu não cliquei em link nenhum, eu não cliquei em absolutamente nada. Não foi erro meu, tá? O erro meu foi eu passar talvez o meu contato para quem eu não deveria, entendeu? Tipo assim, meu número de telefone acabou caindo nas mãos de quem não deveria e essa pessoa passou para alguém, ou essa mesma pessoa hackeou o meu número. No caso, ele clonou meu número, né? Então, tipo assim, galera, tome muito cuidado. Isso aí não é a primeira vez que acontece. Não fui o único. Pode acontecer com qualquer pessoa. Basta o cara ter seu número de telefone e conseguir algum dado seu, como nome completo ou CPF, sei lá, entendeu? Isso aí, hoje em dia, para quem tá na internet, é muito fácil de conseguir. Às vezes, uma placa de um carro que vazou, o cara já tem acesso a CPF, já tem acesso a número de telefone. Então, tipo assim, é muito difícil pra gente que trabalha com esse tipo de coisa, galera, não se expor a esse nível, sabe? É muito complicado. Nunca fiz mal pra ninguém, nunca fiz nada pra ninguém. Só que tem muita gente que é de mal no mundo, né, galera? Então, tipo assim, por favor, não caia em nada. Eu queria agradecer ao... Faz um negócio desse é sem coração, né, mano? Que quer arrancar dinheiro das pessoas honestas. É, mano. E pessoas honestas, pessoas que estão vendo os stories lá no meu Instagram, estão... Isso daí já acabou com a minha noite, papo reto. O cara fica muito triste, mano. Fica muito desanimado. Então, você faz, cara? É uma palhaçada isso. Vai atrapalhar o trabalho dos outros, tá ligado? E a parada é a seguinte, galera. De verdade mesmo, de verdade... Eu não sei se a gente vai conseguir recuperar esse Instagram. Eu tenho fé em Deus que a gente vai conseguir, tá ligado? Mas eu estaria pior se eu tivesse sem isso aqui, galera. Sem o YouTube. Eu estaria pior. Confia em mim, tá ligado? Confia em mim porque pra mim, mano, o amor que eu tenho ao meu canal é fora do normal, galera. Vocês não têm ideia. É tudo pra mim, tá ligado? O Instagram, cara... Mano, se não der pra recuperar, a gente corre atrás, a gente vai atrás e... Cara, tudo bem, beleza, tá ligado? Fico triste demais, muito, mas eu ficaria pior se fosse com o YouTube. Graças a Deus com o YouTube não aconteceu nada, tá? Então aqui no YouTube eu posso postar stories pra vocês, vocês conseguem ver. Posto os vídeos pra vocês, vocês conseguem ficar sabendo de tudo o que acontece. Só que claro, né? A gente vai tentar recuperar o Instagram. Eu tenho fé que a gente vai conseguir. Queria agradecer a vocês, tá? Que assistiram o vídeo até aqui. Muito obrigado por todas as mensagens de carinho. A gente... Mano, vocês são muito foda, mano. Vocês são demais, galera. Vocês são demais. Por quê, mano? Porque eu já recebi imensas mensagens nos comentários dos vídeos que vocês estão indo lá, estão xingando o cara que tá por trás do meu Instagram, tá ligado? Estão xingando o cara tá bloqueando vocês, mano. Mano, tá muito engraçado isso aqui até, tá ligado, galera? Era pra eu estar triste, mas eu tô orgulhoso.
tô orgulhoso de vocês, mano. Tô orgulhoso de, tipo assim, da galera que tá indo lá, tá xingando o cara. Tá defendendo tá o fender, tá defendendo nós do beco, tá ligado? Vai lá e manda, é o beco. É o beco, filho. Não tem, filho. O cara tá, nós tá bugando o cara, porque eu sei que tamo, porque ele tá reclamando nos stories, tá ligado? Ele posta nos stories, galera, parem de pedir salve em vídeo, eu tô fazendo investimento, não sei... Eu sei que, mano, eu sei que vocês estão xingando. Eu já recebi inúmeras mensagens de galera que pode tá xingando. Pode continuar, fi. Pode entrar lá. É Juan Oliveira com 2 Is, tá ligado? O cara botou um monte de underline. 13 underline depois do nome, tá ligado? Pra bugar o nome. Mano, eu não sei. Mas tá lá. É só entrar e procurar. Muito obrigado, tá? Obrigado também ao Tubarão e ao pai do Tubarão que vieram e chegaram aí. Agradecer, tá ligado? Que é nóis. É nóis, mano. É nóis. E é isso, galera. A gente vai passar por mais essa juntos, tá? Pra quem assistiu esse vídeo até aqui, galera, fiquem atentos ao canal. Que essa semana tem novidade pra vocês, tá ligado? Eu vendi meu carro, meu Golf GTI. E em breve vocês vão saber de tudo. Fechou? Tamo junto. Amo vocês. Vambora.